sobre uma imaginação, com certos objetivos de acertar ou não. Todas as coisas têm um preço, quem não sabe saberá, vai aprendendo com a própria vida, já até poder aconselhar os mais novos dos neófitos, que no caminho vão iniciar. No costume a salvação humana, assim seja, assim será. Assim seja, assim será. Pensamento voa, voa, sobre uma imaginação, com certos objetivos de acertar ou não. Todas as coisas têm um preço, quem não sabe saberá, vai aprendendo com a própria vida, já até poder aconselhar os mais novos dos neófitos, que no caminho vão iniciar. No costume a salvação humana, assim seja, assim será. Assim seja, assim será. Pensamento voa, voa, sobre uma imaginação, com certos objetivos de acertar ou não. Todas as coisas têm um preço, quem não sabe saberá, vai aprendendo com a própria vida, de até poder aconselhar os mais novos dos neófitos, que no caminho vão iniciar. No costume a salvação humana, assim seja, assim será. Assim seja, assim será.